Muito boa tarde, Giana Trevisan. Já está com a convidada aí no estúdio? Boa tarde, Cláudio. Boa tarde, Carol. Isso mesmo. Hoje a minha colunista, Doris Antunes, né? Ela que é consultora de imagem e estilo, está com a gente aqui. E também nós teremos por live a Carla Prato, ela que é professora, consultora de carreira e especialista em LinkedIn. A Carla já assessorou mais de 6 mil profissionais de todo o Brasil e é sócia da empresa OnOff, gestão da imagem profissional. E o nosso tema hoje, né, eu acho super pertinente falar sobre esse assunto aí em plena pandemia. Claro que é um assunto importante sempre, a gente deve falar sempre, mas principalmente agora, né, em tempos de pandemia aí que todo mundo está online, vamos falar sobre a imagem profissional dentro e fora das redes sociais. Boa tarde, Dori, seja bem-vinda mais uma vez ao Na Medida. Obrigada, boa tarde a todos, que bom estar aqui. E esse assunto sempre super interessante de falar, né? Sim, é, sempre vem as perguntas com relação a esse assunto, isso é bem comum. Vamos cumprimentar a Carla, vamos ver se ela já está na live. Boa tarde, Carla, seja bem-vinda ao Na Medida. Oi, boa tarde, tudo bem? Tudo bem, prazer te receber aí pela primeira vez. Ok, eu só não estou vendo você, só estou escutando. Sim, normal. Tudo bem, então. Carla, vamos começar aí. Esse tema a gente sabe que ele é bem amplo, mas bem importante, né? Até para o pessoal saber um pouquinho sobre como ter uma imagem adequada, né? Dentro e fora das redes sociais. Eu começo te perguntando que tu é mais dessa parte do LinkedIn, da carreira, né? Como que a pessoa pode se preparar para uma entrevista de emprego? Então, Jana, hoje o mercado está muito diferente, né? Então, não basta só tu ter um currículo excelente, uma formação acadêmica exemplar. Não basta só isso. Tu tem que saber mostrar quais são os resultados que tu já teve ou quais são as coisas que tu já fez de importante. Então, é isso que tu deve mostrar. Apenas as experiências, a gente diz apenas as experiências, nossa, mas eu tenho tantas experiências, e a formação acadêmica já não garantem nenhuma vaga, nem mesmo um cliente, né, se quem está nos assistindo também for empreendedor. Então, por isso que é muito necessário usar as estratégias. Eu sempre digo para os meus clientes também nas aulas que o autoconhecimento, o conhecimento e as estratégias são fundamentais. Por que o autoconhecimento? Porque é importante tu saber o que, que tu pode oferecer para essa empresa. Quais são os teus pontos fortes? Quais são as tuas competências que tu pode oferecer? Isso de acordo com a vaga que tu está te candidatando. Por isso que é tão importante tu saber o que, que tu pode oferecer. Quais são as tuas competências? Quais artigos tu já fez? Quais artigos tu já publicou? Quais projetos que mostram melhor o teu trabalho? Isso é muito importante também. E aí entra o segundo, que é o conhecimento, né? Quem é o teu cliente que tu vai te encontrar? Ou quem é a empresa que tu está te candidatando para essa vaga? Essa empresa, ela trabalha no quê? Qual é o ramo dessa empresa? Qual a cultura dessa empresa? E nisso o Google pode te ajudar bastante, não é mesmo? Então, você pode fazer essa pesquisa, ou quais escândalos que essa empresa se envolveu. Ter esse conhecimento é fundamental para o segundo passo, que é muito importante, que é a estratégia. Ao tu ter o conhecimento do que tu pode oferecer, de quais são as tuas maiores competências, tuas experiências, teus maiores conquistas que tu teve, o conhecimento para quem tu vai te apresentar, né, para quem é essa empresa, tu vai usar a estratégia. E é como se fosse num relacionamento. Sabe quando tu tá interessado em alguém? Tu pesquisa sobre essa pessoa, né? Tu não vai chegar falando qualquer coisa. Então, se tu realmente tá interessado, tu pesquisa. Então, sabendo disso, tu vai usar a estratégia, que é fundamental. E para quem não usa o LinkedIn, eu sugiro que comece a usar agora. Porque é importante tu saber, além desse autoconhecimento e do conhecimento, pesquisar. Como está o mercado na área, na tua área? Como está o mercado? E o LinkedIn é uma ferramenta muito importante para tu pesquisar e te manter atualizado nesta área.
Antes da gente conversar com a Doris aqui na visão dela, né, como se preparar para uma entrevista de emprego, eu ainda comentava com a Doris que eu conheço muitas pessoas que não se sentem atraídos em usar o LinkedIn. De que forma a gente pode se atrair mais, né, por esse aplicativo, né? A gente sabe aí que tem o Instagram, tem o Facebook, tem tantas redes sociais e muitas vezes as pessoas não utilizam tanto e é uma ferramenta importante, né? Fundamental. O LinkedIn é uma ferramenta fundamental para qualquer profissional, esteja ele dentro ou fora do mercado de trabalho. Porque o LinkedIn, quando ele iniciou lá em 2013, era sim um currículo online. Hoje não é mais. Hoje é uma rede de relacionamento profissional, é uma vitrine profissional, onde tu também pode ativar a tua rede de contatos. Então é muito importante tu estar lá. Né, tu interagir dentro dessa rede. Não tenha medo, é uma rede como qualquer outra, como Instagram, como Facebook. Só que a diferença é que os conteúdos lá são profissionais. Então já começa desde a tua foto, que tu vai colocar uma foto que seja uma foto profissional, não vai colocar uma foto com ninguém mais, nem com o marido, nem com a esposa, nem com o cachorro. Então já começa desde a tua foto, desde o teu perfil, que tu vai contar a tua história profissional. Então eu penso que algumas pessoas têm um pouco de medo dessa ferramenta. Mas eu ainda insisto, é fundamental vocês terem um perfil dentro do LinkedIn e interagir dentro dessa rede. É muito importante. Porque também não adianta tu ter um perfil, colocar lá tuas informações, tuas principais informações, daí entra o que eu tinha falado lá no início. Ter esse autoconhecimento, conhecimento e usar a estratégia. Seguir as empresas que tu tem interesse, não só no LinkedIn, mas também nas outras redes sociais. Então, é importante, sim, entrar no LinkedIn. É fácil, é muito fácil tu preencher teu perfil. Não vai, e é gratuito também. Então, não tenha medo dessa rede. E além do mais, a maioria das vagas estão dentro do LinkedIn. E tu pode candidatar essas vagas de uma forma gratuita. Então, vale a pena tirar esse receio, né, tirar essa imagem de que o LinkedIn é difícil e entrar. Entre na rede, comece a interagir. Não é um bicho de sete cabeças, ninguém vai te julgar se tu fizer alguma coisa errada. É como uma outra rede qualquer. Então, estamos todos aprendendo. Principalmente, no ano passado, o LinkedIn deu um boom, né? E é a rede, é a maior rede profissional do mundo. Nós temos quase 700 milhões de profissionais lá dentro, profissionais, empresas, universidades. Então, é uma rede que vale muito a pena estar lá dentro. Então, e só aqui no Rio Grande do Sul nós somos mais de 1 milhão de profissionais dentro da rede. Então vale a pena para essas oportunidades. Você pode ter acesso a oportunidades incríveis. Manter essa interação dentro da rede é fundamental. Então pense bem, vá para o LinkedIn. Você vai gostar, não vai se arrepender. Eu prometo que você não vai se arrepender. Para quem está procurando um emprego, para quem está procurando um cliente também, começou agora também com o empreendedorismo, vale a pena. É uma vitrine, sim, profissional. Exponha o seu trabalho lá, mostre quem você é, o que você já fez. Principalmente porque no LinkedIn você também pode colocar fotos, você pode colocar links. Então, não é só um currículo online, né? É uma vitrine profissional. No LinkedIn, tu mostra quem tu foi, quem tu é e o que tu tá buscando. Então, vale a pena, vale muito a pena entrar. E aí, Doris, e na tua visão, né, como consultora de imagem e estilo, de que forma as pessoas podem se preparar para a entrevista de emprego? Bom, hoje, para passar credibilidade, não necessariamente precisa estar de terno, gravata e tailleur, né? Então, acho que o que eu falo também, como a própria Carla falou, é tu olhar para a empresa e ver como aqueles funcionários se apresentam, né? Então, se tu está num ambiente mais descolado, vai ser um tipo de roupa. Vai ser um ambiente mais formal, que é a característica da empresa, é outro tipo, né? Então, num geral, assim, a gente sempre pode recomendar, por exemplo, roupas com as cores mais suaves, né? E tons neutros também é bem interessante usar. Roupas com uma modelagem mais clássica, nada muito moderno ou muito estiloso, também a gente pede que cuide, né? As cores escuras também deve-se evitar, né? Para não passar muita força, também isso às vezes acaba criando um destaque demais, né? Com relação aos calçados, um salto mais, mulheres, não tão alto, um salto normal,
né, o médio, né, e uma maquiagem mais leve, né, então evitar a maquiagem forte, evitar cores muito vibrantes, que vai chamar a atenção. Uma outra coisa também é a dominância visual, não ter muito itens que chamem atenção, tipo um anel volumoso, bonito no dedo, um colarzão, aí aquela maquiagem forte, um cinto bonito, a pessoa acaba olhando pontos e não presta tanta atenção no teu conteúdo. Né? Sempre mais discreto e clássico, né, Doris? Mais clássico, é. Aí tu vai entrar numa empresa que tu vai ver que são mais descolados, aí sim, tu vai puxar um pouco, mas é primeiro, é observe a empresa. Como a Carla disse, vai no Google, lê, pede informação de quem trabalha lá ou de alguém que tu conheça, né, para saber como é que tu vai para essa entrevista de emprego. Né? Então, acho que a primeira parte é essa parte do conhecer. E existe também algumas coisas que é o básico, né, que a gente não pode cansar de repetir, que é cuidar o cabelo, né, a parte estética, o cabelo está limpo, está bem cortado, a barba está parada, né, as unhas, tanto homens quanto mulheres, está feitinha, não precisa estar pintada, mas ela tem que estar lixadinha, não pode estar aquela unha, homens, principalmente, muito grande, né, ou as mulheres com ela descascando, isso, né. E uma outra coisa também é cuidar esse detalhe, porque a roupa está arrumada, ela não é ponto focal, mas tu tá com uma manchinha, um botão caiu, aquilo vira foco, parece que atrai o olho da pessoa, né? O sapato também, tu tá entrando, a pessoa já tá te olhando, desde que tu entra. Aí o sapato tá com o salto torto, ou sujo, né? Tu vê que, então, aquele look tá todo bonito lá embaixo, pecou. Então, esses são detalhes que a gente tem que cuidar com a relação à imagem da gente, né? Mesmo com a máscara, né? Tu tá escondendo o rosto, mas a barba tá saindo por trás, entendeu? Então, essas coisas, a máscara limpa também, porque às vezes a gente vê as pessoas e máscara a gente sabe que tem que trocar, né? E às vezes a máscara tá também suja. Então, esse é o básico, né? Detalhes que fazem toda a diferença, toda a diferença, Doris? Exatamente. E qual seria a importância de utilizar o LinkedIn, Carla? Eu penso que todo profissional que quer entrar no mercado ou se manter no mercado deve usar a rede. Como eu tinha dito antes, é uma rede que é muito mais do que um currículo virtual, é uma rede de relacionamento virtual. Se manter conectado é muito importante, principalmente nos dias de hoje, né, onde a gente está praticamente no virtual. Então, como teve esse boom, muitos profissionais entraram para a rede. Então, essa é uma oportunidade de tu entrar, de tu te divulgar, de tu fazer contatos lá dentro. Nós estamos pela primeira vez a um clique de qualquer profissional. Então, você viu uma vaga, você se interessou, você pode candidatar direto pelo LinkedIn, você pode entrar em contato com o recrutador que divulgou essa vaga, né? Você pode adicionar ele na tua rede e aí já entra uma outra questão, que é essa etiqueta profissional online, né? Como contatar essas pessoas. Então, é uma rede que deve te mostrar como profissional. Eu sempre recebi algumas reclamações assim, nossa, agora que eu fui demitido, ninguém quer nem tomar um cafezinho comigo, né? Isso antes da pandemia. E eu sempre dizia, a culpa é tua. Como é que tu fez com teus relacionamentos, né? Com teu network profissional, né? Então, e é claro que, de certa forma, a gente acaba sempre envolvido com trabalho, não sobra tempo para isso nem para aquilo, mas hoje é fundamental tu ter que ter esse tempinho de interagir nas redes, conversar. Então, o LinkedIn te proporciona isso, para tu não sair da rede, não ficar numa ilha, não seja essa ilha, porque quando tu realmente precisar, a rede está lá e a rede pode te ajudar, sim. Não existe mágica, é claro, dentro do LinkedIn, mas é uma rede muito estratégica, é uma rede orgânica, é a maior rede orgânica. Ela tem esse alcance orgânico. O que é esse alcance orgânico? Tu não precisa pagar para aparecer dentro da rede, nem no, não é como o Instagram ou como o Facebook. Tu tem esse alcance orgânico no momento que tu usar a estratégia. Então, tu pode começar a colocar o teu currículo dentro, colocar as informações profissionais, colocar quem tu está interessado, adicionar essas pessoas dentro da rede, para daí tu começar a ter resultado. Essa interação é muito importante. É claro que essa interação não acontece do dia para a noite. Demanda, sim, um pouco de tempo, demanda principalmente essa estratégia, desde cuidados com a foto, de pensar numa foto profissional, de pensar nessa imagem que tu quer mostrar
na rede, né? Então, é essa parte do autoconhecimento, do que eu quero dentro da rede, o que eu estou buscando como vaga, né? E outra coisa muito importante também, a gente confunde muito essa parte da área profissional e das vagas. Então, tem muitos aspectos dentro do LinkedIn que tu procura direto as vagas de emprego. Tu pode usar filtros, né? Porque o LinkedIn funciona como um Google. Então, através de palavra-chave e de filtros. Então, quanto mais objetivo tiver o teu LinkedIn, mais fácil tu será encontrado. Então, por isso que esse autoconhecimento do teu currículo, de saber muito bem o teu currículo, dos teus pontos fortes, é importante. E ter esse autoconhecimento e o conhecimento do tipo de empresa que tu quer trabalhar. Quem são essas pessoas? Você pode até adicionar essas pessoas no teu LinkedIn. Isso não é uma coisa feia nem absurda, não é nem invasivo. Claro, no momento que tu te apresenta também para essa pessoa, isso é bem importante. Então, tu pode usar essa estratégia sempre a seu favor. Então, eu considero fundamental para todo profissional estar dentro da rede. E principalmente cuidar do seu perfil, né? Esses aspectos que a Doris falou da apresentação pessoal, esses aspectos valem também para a foto que tu está te apresentando e a forma que tu escreve também para outra pessoa, ao adicionar uma pessoa, um profissional no LinkedIn. Então, é fundamental essa interação dentro do LinkedIn e estar presente dentro da rede. É muito importante. É lá que estão as vagas e é uma forma de tu buscar um emprego, buscar clientes, buscar essa visibilidade totalmente gratuita, de uma forma totalmente gratuita. Mas é claro, como eu falei, usando o autoconhecimento, o conhecimento e principalmente as estratégias a teu favor. A gente sabe, né, Doris, que esse assunto é bem amplo, né? Então, o nosso tempo não é tão longo, né? Mas qual é a imagem profissional adequada que esse profissional que está na busca de emprego, ele deve passar? Bom, é a imagem de acordo com um cargo e com a empresa, né? O que pede essa imagem, né? Então, é aquela observação que eu falei com relação à empresa, de tu conhecer como que aqueles funcionários estão trabalhando, né? Porque uma coisa é a parte inicial, que é a parte dos cuidados básicos que eu falei no início, né? Mas tem toda a parte da roupa, da vestimenta, né? Então, uma empresa que as pessoas trabalham descolado, que é um produto descolado, tem que estar com uma roupa mais para te parecer a cara da empresa, né? Pelo menos que tu coloca uma roupa muito formal num ambiente descolado, parece que tu tá um peixinho fora d'água, né? Então, é essa observação. Então, se no momento, num ambiente mais formal, tu vai usar uma saia até o joelho, vai colocar um terno, né? E uma camisa mais social, né? Agora, o ambiente, se as pessoas trabalham de jeans e tu vai com esse terno, tu tá, é o peixinho fora d'água que eu tô falando, né? Então, tu vai usar um jeans, tu vai cuidar como está esse jeans, não está muito rasgado, está no comprimento certo, né? Então, essas coisas têm que ser observado, né? Nada como antes de sair de casa, dar uma olhada no espelho, tem que estar de passo com o espelho. Deixa para usar aquele jeans da moda rasgadinho quando vai sair, né, Doris? É, a não ser que tu trabalhe numa agência de publicidade, onde todo mundo está ali naquele estilo bem criativo, descolado, aí vai muito bem, né? Mas uma outra coisa também que está muito ligada à imagem é o teu astral que tu chega numa entrevista, entendeu? Aí tu tá todo alinhado, unha arrumadinha, cabelinho cortadinho, aí tu chega lá na entrevista, já achando que vai ser, que não vão contratar. Isso é uma outra coisa que também acaba com a imagem, entendeu? O comportamento tá muito ligado na imagem também, não é só a vestimenta, é a tua postura, o jeito que tu olha pra pessoa, aquele dinamismo, tu tá com uma vaga que precisa de uma pessoa disposta, animada, tu chega lá todo cabisbaixo, também, não adianta só tu pode ter todo o conhecimento do assunto que precisa para vaga, um currículo maravilhoso, tá alinhado, mas tu tá prostrado, tá, entendeu? Isso também acaba prejudicando. Então, é um conjunto de coisas que envolve a parte interna, a parte externa, né? E o jeito que tu tá levando aquela entrevista, o teu dinamismo, o foco também, né? Exato, né? Então, isso vai ajudar bastante durante esse processo todo, né? Carla, eu gostaria que tu deixasse as dicas finais aí, né? Para a gente finalizar nossa entrevista, né? Para quem está nos assistindo aí, saber como deve proceder aí em relação à sua imagem profissional. Bom, eu considero muito importante você mostrar o que você está fazendo nas redes sociais. Os teus amigos sabem quem tu é, no que tu trabalha,
no que se formou, no que está procurando emprego. Então, deixe claro isso. Você está satisfeito com a sua imagem profissional hoje? Qual a imagem que você gostaria de estar mostrando hoje nas redes? Está de acordo com o que você está mostrando hoje? Então, eu deixo essa reflexão para você pensar um pouco e ver se é isso realmente que você está querendo mostrar, se está de acordo. Porque não existe uma imagem profissional perfeita. O que existe é a imagem profissional que tu quer mostrar. É claro que você também deve pensar na cultura dessa empresa. Então, é importante divulgar o seu trabalho nas redes sociais, mostrar o que você faz, para quem você faz, quem você ajuda, quais são as suas maiores competências, suas conquistas, por exemplo. Então, faça essa reflexão. Se a sua imagem profissional hoje está adequada, se não está, como pode melhorar? Qual a imagem profissional que você quer mostrar? E mostre isso nas suas redes, não só no LinkedIn, como também nas outras redes. É importante que todos, o pessoal à tua volta, tua família, teus amigos, teus ex-colegas, saibam do que você, no que você está trabalhando hoje e o que você está buscando hoje. Você está buscando uma recolocação, então isso é muito importante, deixar isso claro. Carla, muito obrigada pela tua participação aqui no Na Medida. Com certeza a gente vai te chamar aí outras vezes, porque esse assunto é super interessante, tá? Obrigada, eu que agradeço o convite. Só me chamar. E aí, Doris, para finalizar, então, o que, que tu deixaria de dicas aí para os nossos profissionais que estão em busca de um emprego? Acho que, em primeiro lugar, a gente tem que ser, na hora da entrevista, a gente tem que vender a gente mesmo, né? Tem que ser o vendedor. Então, é tu mostrar o teu melhor, todo esse conteúdo que a gente falou aqui, mas deixar uma coisa leve, transparente, né? E uma coisa sempre que eu peço é não inventa moda. Não vai fazer o que tu não está acostumado logo no dia da entrevista, porque isso pode te deixar nervoso, entendeu? Então, assim, é tu botar um estilo de uma roupa que tu não está acostumada. Pode te deixar inseguro. É colocar o sapato novo que pode apertar, que tu pode chegar, sabe? Então, assim, um tom de batom que tu não é acostumado vai botar, ou fazer a barba de um modo diferente que tu não está te reconhecendo, entendeu? No dia, procura ser como tu vai levando. Deixa para depois qualquer mudança, não na hora. Porque isso pode atrapalhar. Porque no momento que tu traz qualquer pontinho que te dê uma insegurança, isso vai comprometer o resto, né? A gente tem que se olhar e ser a gente mesmo, né? Deixar as invenções de moda para um outro momento, né? Então, acho que é isso aí. Muito obrigada, Doris, e até a próxima pauta. Obrigada, agradeço a todos. E o Na Medida de hoje fica por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí das nossas dicas com a Doris Antunes e a Carla Prato. Voltamos na próxima semana com mais novidades aqui no Na Medida. Agora você fica com o Portal RDC, e com o Cláudio Andrade e com a Carol. Até lá!